Olá, tudo bem? Vamos orar? Se você tivesse que especificar uma área da tua vida para que eu orasse por você agora, qual seria? Você pode escrever aqui embaixo. Quais são os teus maiores desafios? Escreve aqui. Eu quero orar por você em tempo real agora, pela causa específica que você vai colocar aqui embaixo. Você também vai convidar os teus entes queridos e amigos para escrever o pedido deles aqui e nós vamos orar juntos. Vamos declarar: Soberano Deus, Criador dos céus e da terra, é a Ti que eu elevo o meu pensamento nesta hora. Quero entregar cada pessoa que está aqui embaixo agora escrevendo o seu nome e o seu pedido de oração aqui embaixo. Eu me coloco, Senhor, na brecha por eles, como intercessora. E eu peço em nome de Jesus, olha para cada pedido que está sendo escrito aqui. O Senhor pode resolver. O Senhor pode mudar a história. O Senhor pode ajudá-los, Pai. Em nome de Jesus, olha para as causas apresentadas aqui embaixo agora, para os nomes que estão sendo escritos. Responde, Senhor, independente da área, seja qual for a situação e a dificuldade, abençoa os teus filhos, quebra o medo, quebra a depressão, quebra, Senhor, todo espírito de rejeição e traga para eles o espírito de vida. Eu os abençoo, declaro um tempo de bênção sobre eles, que o teu nome seja exaltado e que sobre eles seja liberada a tua bênção, o teu poder, o teu amor e o teu cuidado. Que todos aqueles que oram comigo agora recebam resposta das suas orações, pois eu os abençoo em nome de Jesus. Diga amém. Olha para mim, para você que escreveu sua causa aqui embaixo. Que o Senhor se apresse em te responder e que você possa estar alegre e feliz no Senhor todo o tempo e que esse seja o mês de você romper em fé. Eu te abençoo em nome de Jesus Cristo. Você gostou dessa oração? Então se inscreve no canal para você receber as demais. Ativa o sininho. Sempre que uma oração nova for postada, você será avisado. Também compartilha com o máximo de pessoas que você puder. Deus te abençoe.